Olá, meu nome é Luiz Fernando Reis, sou responsável pelo site matematicamuitofácil.com. O nosso site é especializado no ensino fundamental completo. A parte de aritmética e a parte de álgebra estão completíssimas. Álgebra e aritmética, completíssima. Exercícios propostos, muitos exercícios resolvidos, o importante, a teoria é completíssima. E um detalhe interessante, nosso site é totalmente gratuito, são mais de 200 páginas gratuitamente para que você possa estudar, pesquisar, o que você quiser e o tempo que você necessitar. Perfeito? Então você, que está se preparando para o Enem, para o vestibular, que está tentando uma escola técnica ou uma escola militar, que está no ensino médio ou mesmo no ensino fundamental, você que está se preparando para um concurso público, gente, a dica está dada. Não deixe de visitar o nosso site gratuito, 0800, o nosso matematicamuitofácil.com. Eu garanto a vocês que vai valer a pena. Retornando com nossas resoluções de questões, reforço de conteúdo e o assunto é funções do primeiro grau, função do primeiro grau. Perfeito? Então, como a gente conhece também, função polinomial do segundo grau. Perfeito? Então, gente, vamos fazer mais uma. Essa questão foi aplicada pela faculdade, me parece, de medicina, né? FM Itajubá. Perfeito? Minas Gerais. Vamos lá, vamos fazer essa questão, que ela é bem semelhante às duas anteriores que eu fiz sobre esse assunto, mas é importante a gente treinar, e aquilo que eu já falo e vou repetir a vocês, matemática é exercício. Matemática não adianta você fazer 10, você tem que fazer 100. 100 é pouco, fazer 1000. Quanto mais exercícios você fizer, melhor preparado você está. Entende isso, gente, tá? Mesmo que a gente repita exercício, é interessante a gente testar. Perfeito? E aquilo que eu sempre falo para vocês, dá uma olhadinha nesse vídeo. Você está vendo o vídeo? Está vendo a questão? Não olha a resposta, não. Tenta você fazer a questão. Perfeito? Olha aqui, claro, olha o gráfico e tenta você sozinho, para o vídeo e tenta você fazer a questão para ver onde é que estão suas dúvidas, onde você está errando. A gente, quando erra, a gente aprende melhor quando erra, porque aí percebe o erro e vai corrigi-lo e aí a gente começa a não errar mais. Perfeito? Então vamos fazer essa. Diz assim, ó, o gráfico abaixo pode representar qual das expressões? Vem aqui quatro itens, um deles será o verdadeiro. Vamos ver então qual será, como é que vai ser. Qual deles será a nossa resposta? Gente, o gráfico está aqui, perfeito? Olha lá o nosso gráfico aqui, tem uma reta, perfeito? Isso, a gente já percebe que isso aqui é o gráfico de uma função polinomial do primeiro grau, perfeito? É uma reta, não é isso? E ele toca, olha só que interessante, ele vai tocar os eixos, né? Ele vai ter dois pontos importantes, são os pontos onde ele toca justamente os eixos. Olha só, o primeiro deles, ó, é o ponto menos 2 e a ordenada, olha aqui, é o ponto 0. O outro ponto, no caso, o ponto B, olha só, ele tem a abscissa, vamos baixar, é só desse ponto eu baixo. Ih, zero, a abscissa é zero e a ordenada está justamente aqui, 3. Então, esse meu gráfico, nessa minha reta, passa em dois pontos. No ponto A, menos 2, 0. E no ponto B, 0, 3. Perfeito? Nós já sabemos que a forma geral, né, isso de uma função polinomial do primeiro grau, de uma função do primeiro grau, é a y é igual a ax mais b. Perfeito? Então, vamos trabalhar isso aqui. Vamos agora aplicar esses dois pares ordenados que eu tenho nessa equação, justamente para saber os valores de a e de b. E aí eu terei prontinha, né, a minha função, tá bom? A minha função é y, alguma coisa vezes x, alguma coisa sem x nenhum, tá bom? Então, vamos lá, vamos aplicar então para o primeiro ponto, a menos 2 zeros, vamos lá, a minha forma geral y é igual a x mais b, eu sei que o y, no caso, olha lá, o segundo elemento é zero, o primeiro elemento é menos 2, então eu teria zero, é igual a menos 2a mais b, perfeito? Então, e daqui eu concluo que esse isso dá menos a, eu vou levar menos 2a, né? Eu vou levar ela para o outro lado, para o primeiro membro, ficarei com quanto? 2a é igual a b. Então, já sei que o valor de b é o dobro do valor de a. Perfeito? Vamos aplicar agora para o segundo par ordenado que eu tenho, que é o par ordenado b, 0, 3, abscissa 0 e ordenada 3. Vamos lá, então? A minha forma geral, y é igual a x mais b, substituindo o x por 0 e o y por 3, eu terei 3, não é isso? 3 é igual x. X é 0. 0 vezes a mais b. E aqui fica fácil. Eu descubro que 3 é igual a 0 mais b. E fica fácil de compreender que b é igual a 3. Concorda? 3
é igual a zero mais alguma coisa. Essa alguma coisa só pode ser 3. B igual a 3, perfeito? Mas lembra que eu, lá em cima eu tinha visto que 2A é igual a B? E aí vai ficar fácil, não vai? 2A é igual a B, agora eu quero calcular o valor de A. Já sei B, vou calcular A. 2A é igual a B, ou seja, 2A é igual a 3. Não fica difícil descobrir que o A é 3 dividido por 2, que eu vou responder, poderia responder 3 meios, mas eu estou preferindo responder 1,5, já que eu vi lá nos itens de respostas alguma coisa tendo 1,5. Então, eu vou botar aqui 1,5, ver se está tudo certinho. Perfeito? Então, acabei de descobrir quem? Acabei de descobrir os valores de A e de B. Então, já tenho minha função. Y é a x mais B, só que ela vai virar o quê? Y é igual ao A. O A é 1,5x, não é isso? Mais quem? Mais o valor de B, que é 3. Y é igual a 1,5, que poderia ser também 3 meios de x, não é isso? 3 meios é o mesmo que 1,5. Y é igual a 1,5x mais 3, que é o nosso termo independente. Olha lá, resposta certa. Y é igual a 1,5x mais 3, e a resposta certa está na letra B. Olha lá, Y é igual a 1,5x mais 3. Perfeito? Mais uma questão resolvida, tranquila. E deixa eu fazer falar um negócio importante para vocês, que serve até para a gente resolver alguns problemas de uma forma muito mais rápida. Quer ver? Esse gráfico, vocês sabem que o gráfico, né? Onde o gráfico tocar o eixo dos Y, onde o gráfico tocar o eixo dos Y, nós teremos aí o nosso termo independente. Olha só, esse gráfico aqui, onde é que ele toca o eixo dos Y? Ele toca no ponto 3. 3. Esse ponto de encontro, ele toca em 3, perfeito? Esse 3 é justamente o nosso termo independente. Vê aqui se o B não é igual a 3. Olha ele aqui, ó. B é igual a 3. Sempre, sempre isso. Se essa reta, por exemplo, olha só, passasse na origem, né? Nesse ponto zero, é porque o termo independente, né, seria zero. Se ela passasse em menos 4, esse termo independente seria y é igual a x menos 4. Sempre, sempre isso. O ponto, termo independente B. Perfeito? Então, gente, resolvido aqui, eles falou o professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofácil.com. Fica daqui o convite para os amigos visitem o nosso site. Por lá, o amigo encontrará um site com mais de 200 páginas focado no ensino fundamental, a parte de aritmética, a parte de álgebra estão completíssimas. Perfeito? E importante que é um site totalmente gratuito. Então você pode navegar, estudar o tempo que você achar necessário. Gostou do vídeo aula? Não deixe de se inscrever em nosso canal Matemática Muito Fácil aqui dentro do portal YouTube. Dessa maneira, sempre que eu postar uma nova vídeo aula e você estiver inscrito e estiver assinalado a opção Quero Ser Notificado, o YouTube, por e-mail, comunicará aos senhores que o professor Luiz Fernando Reis acaba de postar uma nova vídeo aula. Gente, é isso aí. Obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção e até a nossa próxima vídeo aula.